De 17 a 22 de novembro acontece aqui na Expoville a Festa das Flores. Além da exposição de plantas, novidades, entre elas a exposição de dinossauros, que certamente vai encantar as crianças. Mas a rainha da festa é a flor. E é sobre ela que a gente vai saber agora quais as espécies que nós vamos encontrar aqui na Expoville com o João, que é coordenador técnico. Pois é, hoje, esse ano nós temos aí um evento repleto de belíssimas flores, uma grande quantidade de plantas floridas também. Ficamos surpresos esse ano em função do clima, que melhorou muito a qualidade das plantas também que se encontram na exposição. A rainha da nossa exposição, a Lelia purpurata, esse ano veio com todo o glamour que a gente espera de uma rainha. O visitante que vem ver a Festa das Flores, ele não vai encontrar somente orquídeas. Ele também vai ver cactos, vai ver dicas, vai ver suculentas, belos canteiros de antúniums e ainda uma temática toda direcionada à história das flores ao passar do tempo.